a diferença entre eu não ter a consciência corporal e eu ter? Show de bola? Vamos fazer isso? Topam? Então, bora lá. Primeiro exercício que a gente vai fazer. Vamos supor que você chegou na sua aula presencial, tá? E pela primeira vez e tal, e o professor fala: ó, primeiro movimento que a gente vai fazer é esse aqui. Pés em primeira posição, a mãozinha vai estar lá em brebá, coloquei na barra. Daí a gente vai fazer um tandi na frente, um flex, estica, fecha, plié, estica. Repete ao lado. Tandi ao lado, flex, estica, fecha, plié, estica. Tandi atrás, flex, estica, fecha, plié. Estica. Sim, subiu na meia ponta, soltou a barra, desceu. Repete tudo do outro lado. Um tandi, um flex, estica, fecha, tem plié. Um tandi, um flex, estica, fecha, tem plié. Um tandi, um flex, estica, fecha, tem plié. Esticou. Subiu, coloca bracinho, fica lá no equilíbrio. Desceu a mão, desceu a perna, terminamos o exercício. Só isso. Sim, quem já faz tá falando, nossa, que baba, não vou nem levantar do sofá. Levanta. Levanta, porque depois você vai se arrepender. Sabe por quê? Você precisa sentir o que eu vou falar, tá bom? Então, imagina que essa é a nossa aula, ok? E aí você vai fazer lá a sua aula dessa maneira. O que que você vai fazer? Provavelmente você vai copiar, ok? Vamos fazer? Fazer com música. Bora lá. Com música. Essa é a maneira como você encararia a sua aula presencial, ok? Vamos lá, com essa música aqui mesmo. Primeira posição. Sete, oito. E frente, flex. Estica agora atrás. Trás, flex, estica, fecha, plié. Vamos subir. Subiu. Tirou o bracinho da barra. Equilíbrio. Desceu. Esquerda. E frente. Presta atenção no que você está sentindo no seu corpo. Ao lado. Tandi. Fecha, fundo plié. Atrás. Fundo plié. Estica, subiu. Tira braço. Fica equilíbrio. Desceu mão, desceu perna. Brava. Um pouquinho de consciência corporal aplicada ao balé para esse exercício. O que, que é isso? Que história é essa? Eu fiz balé 30 anos da minha vida, nunca ouvi falar em consciência corporal aplicada ao balé. Bom dia, seja bem-vinda, tá bom? Essa é a linguagem da Tia Mari, tá? Eu sofri muito, mas muito. Vocês não fazem ideia do quanto eu já sofri por não desenvolver essa consciência corporal. Foi só quando eu passei a desenvolver consciência corporal, entender o meu corpo, aplicar autocorreção, que aí, ó, minha carreira... Aí as coisas... Aí eu comecei a ganhar em todas as competições que eu participava, comecei a passar em audição, fui dançar em Cuba, enfim, tá? É só para você entender o poder desse negócio. O que, que é isso? Vamos entender. Primeira coisa, quando a gente coloca os nossos pés virados para fora, sim... Vou lá em sexta posição do balé, que é uma posição neutra, ok? E aí eu coloco tudo no balé, tem que ser feito com esses pés girados para fora, tá? Por que disso? Dentro do nosso quadril, existe um osso do quadril. E existe um osso da perna, que é o fêmur, sim? Que é um osso grandão. E ele encaixa nesse quadril. Quando os pés estão assim, ó, paralelos... Eu tenho uma limitação no movimento, principalmente ao lado. Eu venho só até aqui, ó.
Porque se eu faço, fica lá, encosta numa parede e faz isso aqui ao lado, ó. Sim? Se você tenta mais do que isso, começa a doer lá dentro do quadril, porque você começa a comprimir estruturas ali dentro. E atrás, encosta lá na parede e leva a perna atrás. Esse é o máximo, com a perna virada para frente. Sim? O que que a gente precisa fazer? Quando a gente gira essa perna para fora, o meu osso dentro do quadril gira também. E aí, o meu limite não existe mais. Nem ao lado e nem atrás. Sim? A gente ganha espaço articular para as pernas subirem. E no balé, a gente precisa desse espaço para saltar, para chutar a perna, ok? Então, tudo no balé é feito com as pernas giradas para fora, porque biomecanicamente no nosso quadril a gente ganha mais espaço. Porém, se eu giro as pernas para fora, mas fico lá com o meu bumbum brasileira, eu acabo limitando o quanto eu consigo girar elas para fora. Sim? Se eu encaixo esse bumbum, ou seja, puxo o meu xixi para frente, minha pelve, tá? Para quem gosta de ser mais tecnicamente correto, levo esse quadril para frente, eu ganho mais espaço e consigo abrir mais o meu andeor, que são esses pés virados para fora. Então, a primeira coisa que você precisa entender sobre o seu corpo dentro do balé: eu preciso girar as pernas para fora ao mesmo tempo que eu encaixo o meu xixi para frente. Só de fazer isso você já ganha estabilidade. Você já não tá mais sambando. Coloca para mim aí se funcionou. Sim? Tô lá, giro e vou empurrando o meu xixi para frente. Mari, giro o máximo que eu puder. Não, gira quanto fica confortável. O nosso dedão tem que estar na linha do joelho. Se o meu dedão passa da linha do meu joelho, eu começo a forçar o meu joelho. E aí eu começo a machucar o joelho, por isso que tem tantos históricos de bailarinas lesionadas. E aí o balé é o problema. Não, o problema é que a bailarina não soube fazer as coisas. Sim, se a gente respeita o nosso limite, não tem problema a gente girar as pernas para fora. O Papai do Céu deu esse movimento pra gente. Mas a gente tem que saber respeitar o limite. Ok? Cheguei lá. Tô lá na primeira posição, xixi encaixado para frente. Beleza, ok? Isso é aprender de uma forma bem grosseira a encaixar o andeor, tá bom? A gente poderia ficar horas falando sobre andeor aqui, horas, tá bom? Beleza. Fui lá, coloquei o meu andeor, tô encaixadinha, certo? E aí, eu preciso fazer o meu tandi. O que que é o tandi? O tandi é quando a perna sai debaixo do nosso quadril, vai para algum lugar, no caso aqui para frente, e volta para baixo do nosso quadril. Olha o que eu falei. O tandi é quando a minha perna sai debaixo do meu quadril, vai para algum lugar, pode ser frente, lado ou trás, e volta para baixo do meu quadril. O tandi não é levar o meu quadril junto com a perna, e aí eu não consigo me mexer. Puxar tudo de volta e ainda ter que dobrar o joelho para voltar. Não! Como é que eu faço para ganhar espaço para essa perna sair e voltar? Tem uma cordinha na minha cabeça, tracionando a minha coluna para cima. Tracionando. Deixa eu ver. Ó. Traciona a coluna para cima. Deu para perceber, Tia Ju? Não é tracionar os ombros e tudo para cima. E aí o ombro vira brinco. Não. Enquanto a cordinha puxa meu tronco lá para cima, meus ombros empurram para baixo. Sim? Então, ó, a gente está montando a nossa postura de bailarina. Coloquei o andeor, girei as pernas, encaixando meu xixi para frente. Uma cordinha puxou meu tronco para cima, pressionei ombros para baixo. Essa é a minha postura de bailarina. Cuidado na hora que você faz isso, para você não estufar o peito, porque aí, ó, as suas costas fica curvadinha. Essa curva nas suas costas, tá vendo lá as costas curvadinha, ó?
Essa curva nas suas costas, ela vai te derrubar. Se não, o que que eu tenho que fazer? Solta o ar fechando as costelas, aproximando uma costela da outra. Aí eu retifico a parte das minhas costas para que eu tenha mais eixo para trabalhar. Tudo bem? Beleza. Cresci, pressionei ombros para baixo, fechei minhas costelas, estou super bem colocada para começar o exercício. Estou lá, preparei, coloquei a mão na barra. Sim? E aí, vou continuar crescendo enquanto a perna sai, mas meu quadril fica. E aí eu volto. Minha perna sai, meu quadril fica. E aí eu volto. Quando eu faço ao lado, mesma coisa. Minha perna não pode sair levando meu quadril. Ela sai, meu quadril fica. Se eu quiser tirar essa perna do chão, ó, eu posso. Se você percebe no seu tendão que tem descarga nessa perna, sabe qual vai ser o problema disso? Lá na frente, na hora que você for fazer um piquê. Sim, na hora que você for fazer um piquet tour, tá? Para quem já faz balé, vou fazer um piquet tour. Na hora que você coloca esse peso nessa perna, não sai. Você viu? Acabei de fazer, não sai. O negócio não vai. Por quê? Para eu fazer um piquet tour, o peso está na de base. Essa daqui, ó, ela tá sem peso. Porque a de base precisa de pressão para empurrar o meu giro. Só que se desde o meu primeiro tendi eu levo o meu quadril junto, como é que lá no centro eu vou ter essa consciência desse movimento? Jamais. Sim? Só que qual é o problema? Na sala de aula não dá tempo de explicar tudo isso que eu estou explicando para você aqui. Alguém aí já viu uma aula que a gente consiga explicar tudo isso? Acabou a aula. A sala de aula não é lugar para você desenvolver consciência corporal e nem autocorreção. Você precisa fazer isso um trabalho à parte. Se você quer estudar balé, se você quer melhorar o seu desempenho, você precisa fazer isso um trabalho à parte.